Olá pessoal, voltei e hoje para falar para vocês um pouquinho, né, sobre esta linha aqui, ó, Danos Vorazes da Lola Cosméticos. Ele, né, que é escrito aí como um booster de reparação imediata. Há também quem diga, né, que ele é muito parecido com o Extreme Bleach da Redken, né? Há quem diga, né, que ele é parecido. Então hoje eu testei esse produto. Vocês vão ver aí, né, o momento que eu utilizei, né? Então ele também diz aqui, gente, que ele é um produto que ele promete aí trazer maciez, sem frizz e com um brilho bastante luminoso, né? Também diz que a sua fórmula, ela tem aí probióticos que recuperam danos dos cabelos que passaram por processos, químicos, e diz que devolve aí, né, a saúde ao fio capilar. Então, gente, essa linha, confesso que eu fiquei surpreendida, né? É uma linha que é bastante, assim, mais acessível do que o da Redken. E a principal função dela, né, é trazer aí uma reconstrução. E atrás, né, vem escrito que ela é um tratamento potente para cabelos bastante danificados. Então, eu utilizei esse tratamento hoje, veja aqui, o meu cabelo está natural. E até eu estou surpresa, né, porque assim. Eu já usei alguns produtos aqui no canal que são até mais caros, importados até, de valor exorbitante. Mas esse aqui, com valor bastante acessível, né? Tem lugares que tem ele até por R$ 30 e daí em diante. É uma linha acessível até. E um vidrinho desse, né, gente, aqui, deixa eu ver, com de 250 ml, vem até mais do que o da Redken, dá para você utilizar ele bastante. Então, assim, ele vai ter na sua composição, né, ele promete aí brilho intenso, tem um condicionamento imediato, é um produto vegano, e diz aí, né, que ele tem alguma coisa aí da canabinoide, né, alguma coisa aí que tem a ver com a maconha, né, então, assim, a substância aí que faça bem, faz bem aí para a recuperação aí do cabelo. Então, assim, gente, eu hoje vocês vão ver aí, lavei o cabelo, desembaracei, né? E apliquei ele. Então, gente, eu vou aplicar hoje, né? Esse produtinho aqui da, né? Da Danos Vorazes da Lola. Que dizem, não sei se é verdade, que é muito semelhante àquela água lamelada Redken. Então, aqui, minha irmã, ela comprou esse aqui. Eu indiquei para ela, né? Não sabia nem se prestava, mas eu tinha indicado para ela. E eu vou utilizar hoje, vou testar para ver se realmente, né? Porque eu tenho água lamelada Redken. E se funcionar, seria uma beleza, né? Porque é muito mais em conta do que a água da Redken. Então aqui eu já lavei o meu cabelo. Eu lavei com um shampoo, o Enforcer da L'Oréal. Então nas últimas lavagens eu havia usado um shampoo sem sulfato, né? Então a minha última lavagem foi aquela máscara lá da Kerastase, né? A Óleo Relax Discipline. Então hoje lavei aqui com shampoo com sulfato, né? Porque realmente eu gosto de shampoo com sulfato. Para mim eu gosto de sentir essa limpeza e de vez em quando eu gosto sim de sentir o cabelo rangido. Então vou aqui agitar o produto. Atrás diz que você tem que agitar. Oh, meu Deus. E diz que aí você vem aplicando. Não sei se tá certo, meu Deus. Acho que é bom. Gente. Não sei se dá pra ver aqui. É interessante assim, né? Tá deixando o cabelo macio, como se fosse um óleo, né? No caso aqui fala, ele diz que é um booster de reparação imediata. No caso, a minha irmã usa ele, ela tem progressiva e faz muita coloração, né? Então ela gosta, né? Comprou esse aqui e uma vez por semana ela utiliza no cabelo dela. Tem pessoas dizendo que isso aqui é um acidificante, mas segundo alguns vídeos que eu vi, não é bem isso, né? Ele é apenas um blush, uma tola que tenta aí equilibrar um pouco, né? Sei lá, a escama do cabelo, mas ele não tem bem em função, né, de ser um acidificante de verdade, né? E aqui, gente, parece que tá bem, sabe assim? A sensação não é mesmo assim igual a da Redken, não, tá? Tá macio, tá, mas eu não acho. Eu ainda não estou sentindo, né, a da Redken quando a gente coloca. Ele já dá uma esquentada, dá um negócio assim, fica meio morno.
Eu não tô sentindo tudo isso nessa daqui ainda não, né, gente? Pode ser que minha percepção mude. Atrás da embalagem está escrito que o tempo de pausa é de uns 2 a 5 minutos, algo assim do tipo, né? Então eu vou. Normalmente o da lamela lá da Redken, eu não deixo pouco tempo, não. Eu descobri que para mim só dá certo se eu deixar uma pausa aí de uns 10 minutos. Então eu vou deixar também aqui nos 10 minutos para ver se ele se assemelha, né? Chega perto do resultado maravilhoso que o da Redken ele me dá. Me ajuda muito aquela água lamelar para quem faz mechas. Aquilo dá uma ressuscitada geral no cabelo. É muito completo, né? Em ter aquela nutrição, porque para mim o da Red que ela me traz nutri e reconstrução, sem deixar espetado, né, gente? Então, assim, para mim eu acho que aquilo lá é um tratamento maravilhoso. Estou com muita ansiedade que esse aqui também seja, porque se for, eu também quero comprar desse aqui, né? Porque vai ficar mais barato e eu também posso até indicar para algumas clientes, né? Até porque alguns produtos da própria Lola, eu gosto bastante. Eu até indico sim para algumas clientes minhas que não podem assim comprar um produto mais carinho, né? Eu normalmente eu indico para algumas pessoas para elas irem tratando. Gente, esse negócio tem um cheiro de álcool. Eu não sinto cheiro de álcool no da Redken. Pode até que tenha, né? Pode ser até que tenha, que eu acho que tem, todos eles têm. Mas esse aqui tem um cheiro muito forte do álcool, né? Pelo menos eu estou sentindo. E agora, eu acho que o da Red, que a gente ele desmaia mais, olha. Tô penteando aqui meu cabelo, né? Sinto que é como se fosse uma coisa assim, oleosa, né? Uma coisa gordurosa. Mas eu quero criar uma expectativa boa. Então eu vou agora aguardar aqui o tempo de pausa dos 10 minutos. E em seguida, né, eu vou enxaguar e vou deixar o meu cabelo secar aí. Natural. Depois eu mostro a vocês, né, como é que vai ficar natural. E vamos lá. Então, pessoal, isso aqui foi o resultado do meu cabelo. Como vocês podem ver, está extremamente brilhoso. Um cabelo que reduz o volume, né? Ele é um produto que reduz o volume, fica muito sedoso, um cabelo com flexível também. E nesse dia eu usei apenas o leave-in, o mais barato que eu tenho aqui em casa. É um leave-in que nem é conhecido aí, nem é conhecido nacionalmente. É um leave-in lá do salão, bem baratinho que eu tenho. E esse foi o resultado do cabelo. Então, o único ponto ruim que eu achei desse tratamento é o cheiro muito forte de álcool que tem na sua composição. Então, eu tenho rinite e esse cheiro me incomodou sim. Fora isso, é um tratamento que trata sim os seus cabelos. E vale muito a pena você investir nesse tratamento, tá, pessoal? Para vocês que eu fiquei surpresa assim com o resultado, né? Ele dá assim, olha, uma reconstrução, mas uma reconstrução, gente, sem trazer aquele efeito de espeto, sabe? Aquela reconstrução que o teu cabelo fica rígido e bastante duro. Mas não, olha só. E olha, e o que eu acho interessante, né? Porque dizem que você pode usar essa linha. É, primeiro você utiliza a máscara da própria marca e depois você finaliza com ele. Então assim, eu tô mais surpresa porque eu utilizei ele e depois eu passei um leave-in. Qual que é aqui? Um leave-in que não é nenhuma marca famosa e nem muito menos é importado. É apenas um leave-in mais barato que eu utilizava lá no salão. E aí eu tentei usar ele, né, para ver mesmo se o produto, se esse produto aqui teria mesmo os efeitos que eu vejo aí nas resenhas das pessoas. Então é assim um bom produto que vale a pena também, né? Eu confesso para vocês que ele não é produto, né, gente? Que ele vai recuperar teu cabelo de um pós-mecha, pós-luz. Eu acho que ele não tem essa eficácia. Mas é um bom produto para você utilizar uma vez na semana. Ele vai dar sim uma reconstrução muito bonita. Porque meu cabelo aqui, ele não está escovado. Ele está apenas, olha só, seco ao natural. E ele está muito bonito. Eu estou achando muito bonito o brilho que tá esse cabelo e bastante flexível, né? Porque essa semana mesmo eu já utilizei um tratamento aí que não ficou assim tão bonito, não, né? Mas esse aqui realmente é um produto aí que me surpreendeu, pessoal. Então, a resenha de hoje vai ficando por aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês tiverem alguma dúvida, né, vocês deixem aí embaixo nos comentários que eu terei o maior prazer em responder cada um de vocês, tá certo?